Meditação Jovem 2021. 15 de julho, com o título Arte na Natureza. Quando contemplo os teus céus, obra dos teus dedos, a lua e as estrelas que ali firmastes, pergunto: que é o homem para que com ele te importes? E o filho do homem para que com ele te preocupes? Salmo capítulo 8, verso 3 e 4. Apesar das dificuldades ao longo da vida, há momentos em que nos maravilhamos com sua beleza. De fato, o encanto da poesia, dos símbolos, da arte e da narrativa tem sua força única, capaz de transmitir verdades e de cativar nosso espírito como nenhum outro artifício. Muitas vezes, a admiração diante do belo supera qualquer razão ou argumentação. Na realidade, a poesia não está presa às linhas de um texto ou aos traços de uma obra de arte. Ela está nas paisagens, nos cenários, nos encontros, nos sentimentos calorosos, em uma linda canção. O verso bíblico de hoje nos lembra da beleza poética existente na criação de Deus. Em sua bondade e misericórdia, Ele encheu nossa vida de lindas poesias. Ellen White afirma: a beleza da natureza afasta do pecado e das atrações seculares a mente. Livro Conselhos aos Pais, Professores e Estudantes, página 186. Essa força misteriosa, poética e espiritual da beleza fascina pessoas de todos os tempos e lugares. Deus nos dotou com uma percepção estética que nos permite entender uma estátua como sendo mais que gesso, uma escultura como sendo mais que pedra, uma poesia como sendo mais que palavras e uma melodia como sendo mais que uma mistura de sons. De fato, a capacidade de perceber, sentir e produzir poesia é uma marca de Deus em nós. Quando o sentimento e o encanto são tão perfeitos que nos faltam as palavras, para esse momento Ele nos deu a poesia. Por isso, em várias ocasiões, ela se tornou a linguagem divina na Bíblia, apelando à alma humana da melhor forma que uma pessoa pudesse entender. Então hoje, que tal tirar a poeira dos olhos e abrir os sentidos para perceber a poesia de Deus para você? Maravilhe-se com a voz do Senhor lhe falando por meio de trovões, ou da calmaria, de tempestades, ou da brisa leve e suave. Essa é a beleza da linguagem divina. Ela é variada, mas nos leva a um final único: o enlevo espiritual e o conhecimento de Deus por meio de sua palavra. Tenha um dia de bênçãos na presença do Senhor. Maranata!